Agora a gente vai passear. A gente chegou aqui então no Instituto Ricardo Brennand. Eu vou mostrar aqui para vocês um pouco do que a gente vai conhecer. Ricardo Brennand é uma figura bastante importante aqui em Pernambuco, porque ele, a família, principalmente o sobrinho que criou a maioria dos espaços aqui, eles fizeram, adquiriram muitas obras importantes, muitas obras famosas, e trouxeram para cá para ficar disponível então para o pessoal poder visitar e conhecer. Ele tem obras maravilhosas, tem oficina Brennand também, que infelizmente está fechada por conta da pandemia. A gente não vai conseguir visitar, mas o Instituto, vocês já podem ver que é maravilhoso, então acho que vai valer super a pena essa visita. A gente pagou R$33 no ingresso inteiro, um para mim, um para o meu marido, para o Andrei. Então deu um total de R$66, nós compramos pela internet. Pegamos Uber do hotel até aqui. Deu R$22,55. E o sol tá de rachar. E agora a gente vai conhecer um pouco mais do Instituto. A gente vai conhecer então primeiro a Galeria Lourdes Brennand. Gente, eu dei uma entradinha lá antes de vocês. Desculpa, não resisti. É incrível. Cara, que o Pensador de Rodin. Olha só essa estrutura, que incrível, gente. Não é à toa que a família Brennand é tão famosa, né? Tão reconhecida aqui em Pernambuco. Super conhecida, a Toilette de Psyche, que é o banho de psique. É enorme, gente, é enorme. Vocês não têm noção do tamanho dela. Thank you.
Instituto e do Ricardo, da família Brenan, que tem essa importância tão grande aqui para Pernambuco e para o mundo inteiro, né, gente? Então, em 2001, eles criaram o Instituto RB. Em 2002, foi inaugurado. Em 2003, teve a abertura da exposição Franz Post, do Brasil Holandês. Em 2004, na exposição Pernambuco Cultural, eles receberam a visita do Maurício de Souza. E mais um pouco da história. Super simpático aqui. Marido tá almoçando. Né, amor? Pediu uma galinhada. Galinhada tradicional, o nome disso? Galinhada pernambucana. Bonito prato, né? Foi R$39,90. E a gente pediu também uma jarra de suco de frutas vermelhas com bem pouquinho açúcar. Então ele tá refrescante, bem azedinho, tá uma delícia. A jarrinha foi R$23,90, eu acho, né? R$23,90. E a gente tá aqui, então, no Castelos. Que a gente mostrou na entrada. Esse cara ali atrás do André e o Ricardo Brenan. Uma estátua de madeira dele. Bem legal, o ambiente é lindo, olha. A gente almoçou, agora a gente vai continuar um pouquinho do passeio. Agora a gente vai poder ir na Pinacoteca. Infelizmente a gente realmente não conseguiu ir na capela daqui do Instituto. Ela é aberta no domingo, primeiro domingo de cada mês. Então vai ser aberta depois de amanhã, hoje é sexta. Mas infelizmente a gente tem outras programações, a gente não vai poder voltar. Então vai ficar para outro momento. Ah, essa é a capela que eu falei pra vocês. Essa aqui, entrada permitida a partir das 11. E esta é a Pinacoteca. Do Instituto.